Daniel gosta muito de flores, gente. Ah, Daniel, só desse aqui eu não subo. Não sabe. Não subo. Só subo aqui só no seco mesmo, tempo do seco. É, não dá pra subir porque a tração dianteira. Não só. E ela fica. Pelo jeito ela é pesada, né? Pesada. Ela fica pesada. Pesada. Porque tem bastante coisa, né? Esse tempo atrás, o rapaz falou pra mim assim, pega uma Sprinter, tração traseira. Aí conversando com o outro, ah é isso, conversando com o outro, ah, é aquilo. E eu só ó, na espreita. Até que apareceu essa. E tô muito feliz com ela, só que eu tenho que estar esperto. Gente, o Daniel é dessas pessoas que é que nem eu, muito caprichoso com as coisas que tem. Ali, ó. Nessa pequena encosta desse barranquinho aqui, ó. Que a gente passa e deixa a grama crescer. Ele tá montando um pomarzinho de laranja. Aí, conclusão, ele vai ter fruta. Né? Aqui, nesse pedacinho de chão aqui, vai ter fruta. E de qualidade, pelo que eu tô vendo, né, Daniel? Ah, de qualidade. Você comprou, que eu tô vendo lá, tem a marca lá. Tá, no papelzinho, tem a marquinha lá. Aí, vários pezinhos, né? Aí. E vai aproveitando, né? Ali mora sua filha, né? Mora minha filha. Da Guimara? Da Guimara. E esse pé de pinhão, ano passado deu muito pinhão, hein? Deu. Bastante. Olha ali, do Mertinho, do Mato Antônio. Ah, bola, gente. Ô, Daniel, aqui que tinha uma represinha? Eu lembro que tinha uma represinha aqui. Olha os mugangos, tudo ferregado. Eu não sei se... Bom, tem gente que talvez não conheça, mas eu vou mostrar. Mugango, gente, é da família da abóbora. Essa benção de Deus aqui, ó. Isso aqui, Madalena é apaixonada por mugango. E tem abobrinha, né, também, não é só mugango, não. Aqui tinha uma represinha, tem um vídeo que eu fiz aí com o Daniel, que tem uma represinha. Daniel morava aqui antigamente, aí agora construiu uma outra casinha ali na frente, ou seja, atrás dessa, e mora ali. Aí, que belezinha, ó. Ó. Que graça de Deus, ó. Tá vendo? E aqui, ó, tem uma aqui que resolveu fazer a diferença. Falou, não, eu vou ficar no ar mesmo, não quero sujar de terra, não. Vou ficar aqui, aí. Mas daqui a pouco ela pesa, né, Daniel? Pesa. Será que o galho aguenta? Aguenta. Aguenta, né? Uhum. E aqui tem mais outra. Ali, ó. Tá vendo? As gavinhas. Ai, que beleza, ó. E o brócolis, Daniel, deu bem? Ah, tá cortando ele. Você tá brincando que ele plantou? Plantou. Deixa eu ver lá. Olha lá como é que o menininho é esperto. Ó. Plantou e colocou a lata ali. Pra proteger. Faz 10 dias que tá aí. Olha lá, gente. Que gracinha de araucária, ó. Plantou quantas dessas? Aí plantou lá, tem uma lá, outra ali. Tem 6. 7 lá, mais plantado lá, tudo ela. Que belezinha. E outra coisa, ó. Dá uma olhada nessa. Qual que é essa qualidade de abóbora? É abóbora menina que eles falam, né? Menina, né? É. Ali tem outra. É o que eu falo, né? Viver na roça tem essas vantagens. Só que também trabalha que nem gente grande, né? Cada plástico desse de garrafa que você tá vendo, era o cara que o menininho plantou. Ou seja, olha só. Ele já está preparando para futuramente. Olha essa vez, essa araucária aqui. Olha lá, olha o tamanhozinho dessa aqui que, tá, que o Daniel está mostrando, ó. Olha que belezinha, ó. Aí, daqui uns anos, tem aquilo ali, ó. Aquela benção de Deus lá, ó. Ó. Aí vai ter pinhão. Sem contar que não é só pinhão, não. Que vai ter da alimentação para macaquinho também, né? Olha aí, ah, tem outro ali, ó. Aí, ó. É tudo bonitinho. É um pezinho e tá pegadinho, né? Mas aí quando ela crescer, Daniel, que ela abrir aquelas galhas lá, não vai ser pouco espaço pra cada um dessas? Hã? O Netinho falou que não, né? Ele falou que não, né? Bom, é se ele falou que não. É o mugango. Ai, que belezinha. Isso é gostoso demais, viu? Se ele falou que não, vamos acreditar nele, né?
E que pé abençoado, né? Vem cá, você mostrou o pé de melancia. Depois você vai entrar na flor. O pé de melancia dele. Aqui nós temos um pé de... Aqui é melancia. Tudo moleque. É. Tudo ele fez indo, fazendo? Tudo moleque. Você vê que coisa? Desse tamanhozinho já tem uma noção. Olha, tudo ele plantou isso aí. Olha lá, abacaxi. Sem contar que ficou na água, 15 dias na raiz. Olha só. 15 dias para criar raiz na água, o menino já sabe. Ah, deu pêssego aqui também, né? Deu sim, olha lá. Deu bastante, hein? É. Deixa eu fuçar aqui. Aí, pessoal, ó. Pezinho de pêssego. Deu pêssego aqui, ele tava falando. Deu muito, né, Daniel? Deu bastante. Já vou pegar isso aqui, já. Já vou comer. Que beleza. Mano, na roça tem essas, como eu acabei de falar, essas vantagens. Ah, olha o que eu vi aqui, ó. Ah, eu vou dizer uma verdade. Que mão de... Olha. Não tenho o que falar, né? Olha lá. Olha as qualidades que ele tem aqui. Ele e a esposa que são apaixonados por isso, ó. Tá vendo? É aquilo que eu falo. Faz e você vê o resultado. Aqui, quantas qualidades que tem só nessa parte, né? Quantas qualidades, né? Agora, eu estou admirado que eu estou aqui, né? Mas agora eu vou ficar mais admirado porque eu vou ali, ó. Olha que mão abençoada que eles têm. E também ele é caprichoso, ele fez até um lugarzinho para isso. Gente, não dá nem, não tem nem palavras, né? Não tem nem palavras. Não tenho palavras, só... Dizer o quanto que Deus é maravilhoso e quanto que a pessoa, quando ama o que faz, vê o resultado. Tudo simplesinho, né? Mas ó, você vê que elas estão bem, né? Você vê que elas estão, assim, devolvendo o carinho que vocês estão tendo com elas, né? Olha, eu vou até fazer assim para vocês terem uma noção, ó. Até cacto vocês têm junto, né? Olha só. Para quem gosta, é um prato cheio. Faz quanto tempo você está trabalhando com isso, sim? Vocês estão plantando? Ah, uns 2 anos para cá, né? Isso que vocês estão fazendo é para vocês ou vocês querem, desejam passar? Essa aí tem para venda também, né? Para venda também, né? Uhum. Tudo à venda. Buscou lá em Olambra ou vocês estão... Ah, busca tudo, aonde que tem a gente busca. Onde que liga assim e fala que tem, a gente encomenda e busca. Poço, Olambra, Pouso Alegre. Vai vendo só. Que mão que é o bom, Daniel, que você também anima a esposa, né? A esposa gosta, você dá aquela força para ela. Com certeza. É isso aqui o resultado, ó. Ó, eu já sabia que ela gostava porque já andei vendo algumas flores dela, andei colocando no canal, o pessoal andou gostando. Olha só. Olha que perfeição, que bela flor, ó. Flor não, na verdade não é flor, né? Que bela planta. Ah, suculenta. É, que bela suculenta. Olha só. E se alguém estiver vendo aí no canal e não ter alguma dessas aqui, eu vou colocar o telefone do Daniel, se ele permitir, vocês ligam para ele. Às vezes você quer uma que você não tem e o Daniel tem aqui. E é difícil encontrar. E se tiver também lá que a gente tem, que também a gente quer também, comprar também. É, para aumentar mais, né? Aumentar mais. Olha que beleza ali atrás. Ó, as florezinhas que lindas, ó. E embaixo, é aqui embaixo, tudo, e vai. Essa aqui eu não conhecia, nunca vi. E agora choveu, elas estão lindas, tão lindas. Porque a água traz vida, né? Traz. Aí, ó. Traz vida. Ó, dá uma olhada. Essa daqui, então, parece um prédiozinho. Olhando assim, parece um prédiozinho. Escadinha do céu. Ah, tá vendo? Essa aqui uma vez a Madalena teve, dessa daqui já. Teve, doou pra uma pessoa. Ah, quando ela acordar do sono dela, fala, ai, pelo amor de Deus, eu não fui lá. Eu falei, você tava dormindo? Essa aqui, ó. Você tem quantas qualidades mais ou menos, Daniel, que você lembra de cabeça? A Deg vai saber melhor que a Amazonenda. É, né? Uhum. Aí eu, nas contas minhas, eu acho que deve ter uns 80 qualidades ou mais, né? É, né? De 80 qualidades. Só ali naquele que eu vi ali fora, já caiu o queixo, já. De 80 mais.
Que mão, né? Que mão e também que terra, né? Porque a terra também, ela colabora muito, né? Só o fato de você olhar aqui e ver essa beleza aqui, ó. Já dá um ânimo tão grande na gente. Daniel, qual que é o nome dessa planta? Ah, eu ia falar brinco. Eu já fui brinco, mas ela é... Que coisa, não? Ah, que linda, né? Um detalhe. Olha que roxo. Lindo, né? Muito. Nossa, bonito, pá. Né? Pensa comentário, né? É. Deve tacar mais, deve mais a suculenta, vamos. Tem mais ainda. Olha que rosa. Essa rosa aí, mulher, me deu de presente. Tá brincando? Deu de presente. Eu levei uma batata pra ela em poça, ela me deu de presente, eu só não sei que cor que é. Então eu não quero saber mesmo, que vai ser surpresa. Não tem nenhuma dessa aí aqui. É mesmo, não tem mesmo? Não, não tem. Rosa amarela. Olha, pessoal, que flor. Olha que flor, não tem nem o que falar, né? Só tem que encher os olhos. Olha que amarelo lindo. Eu já vi rosa amarela, mas eu não tive o privilégio de ver uma criança aqui ainda não. O pé já cresceu muito, podar ele está muito grande, já é uma rosa linda, ele, nossa. Que linda, né? Olha só. Essa daqui, essa é flor que não gosta de muita água, muita chuva, nem calor. Então é só mais de sombra, essa daqui. Olha, gente. É de encher os olhos, né? É de encher os olhos. Para vocês, mulheres e homens também, que assim como o Daniel ama essa qualidade de planta, que tem até gente que coleciona, né, Daniel? Coleciona é, mesmo? É. Olha. A gente mesmo coleciona a das vezes aqui. Tem a nossa coleção. Olha só essa daqui, ó. E aqui os filhotinhos que tá tirando já. Olha lá. Essa deu um pendãozinho. Deu um pendãozinho, lá na pontinha do pendão tem as flores, né, Daniel? Tem uma florzinha bem dentro da pontinha. Olha só que benção de Deus, né? Oi, Dego. Oi, boa tarde. Tudo bem com você? Tudo, e com você? Bem também. Tá, Madalena resolveu tirar um cochilo? Isso. Tá dormindo lá. Tá certo. Mas quando ela souber que eu vim aqui ver essa benção aqui, ela, mas por que você não me levou? Essa aqui, pessoal, você já conhece, né, do canal, a Degma, a esposa do Daniel, que tem essa mão abençoada junto com ele, e faz com carinho e dá esse resultado aqui, vocês estão vendo aí, ó. Isso aqui são os bebês que eu plantei semana passada. Como é que chama isso aqui, mãe? Do que você fala? Essa aqui é a... A Degma, sabe qual é tudo? Baron Bold. Baron Bold? Baron Bold. E ela é assim mesmo? Aham. Ou seja, não nasceu defeituosa, não. Não. Ali dentro eu tenho uma grande... Dentro da... Ah, pessoal, ela não tá doente não, tá? E a qualidade dela que é assim. Pra quem sabe, tanto é verdade que é de... Essa daqui chama Dark. Dark em inglês é escuro, negro, alguma coisa assim, né? Acho que sim, sei lá. Ali tinha que ver se dobrava a lona pra cima, né? Poderia estar claridade lá dentro. Vou mostrar uma planta que eu vi ali, enquanto a Degma conversava. Eu vi uma plantinha ali, aquela florzinha ali, Degma. Ah. Essa daqui, ó, que gracinha aqui, ó. Aí, ó. Eita, essa daí é de uma suculenta também, né? Olha lá, gente. Planta de uma suculenta também, ó. Ela ficou estiolada, ficou pernuda, eu tenho que... É mesmo, essa era de baixo. A perna tua não tá bonita pra você fumar. Tá chique, né? Ali, gente, ó. Essa aqui, ó. Dá uma florzinha. Ali, ó. E aí, eu tava falando pra ele que se alguém desejar comprar, porque vai ter gente que vai ver,
Pra gente saber onde é que vocês estão e como é que faz para adquirir. Aí ele falou, não, se tiver alguém que também tem uma qualidade que a gente não tem, a gente... Ah, lógico. A gente quer, né? A gente também aceita, né? Como se diz, pode vir aqui. Eu vendo muito para uma moça de Pós-Caldas. Que bom, né? Aí, gente. Aí tem eu mais... vou... Até semana que vem ela vai vir pegar um tanto aqui. Olha lá. Você fica da chuva aqui. É, você tem que cuidar, né? Porque senão encharca, né? Demais, é, demais. Se encharcar também, aí não tem jeito. Principalmente, né? Os cactos, né? É. Aí, ó. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó. Aí vocês de repente não tem uma muda dessa e deseja. Aí foi o que eu falei, eu deixo o telefone aí e vocês ligam. Olha aqui a cor marinha, que é de lá ali. Ah, tô vendo lá. Aquela ali é a cabeça que eu enterrei. Tem umas que pra gente adquirir muda, tem que cortar ela. Corta a cabeça dela. Aí no tronco ela sai as mudinhas. Como é que chama isso? Como é que você descobriu isso? Pesquisando? Ah, com as pessoas que têm mais anos de cultivo, de né? Cultivo. É, eles vão passando pra gente. É. Vem aqui pra você ver. Acaba formando uma família, né? Aham. A Barombold grande que eu tenho aqui. Você vai andando aqui, você vai vendo. Tem que tomar cuidado pra não cair, porque tá um sabão de Deus. Ó, essa daqui é uma cabeça que eu enterrei aqui. Aí a chuva de pedra estragou. Tô vendo que arrancou uns pedaços. Aí, ó, isso aqui é chuva de pedra. Entendi. Não é doença, não é nada. Foi apenas a chuva de pedra que fez isso. Essa daqui é outra de birruga. Essa aqui é carangulata. Verdade. Não é doença, não é nada. É dela mesmo. É, isso é bom. É bom que a pessoa sabe. E essa daí... É, agora ela não tá tão cara, mas quando eu comecei a adquirir, ela era cara, uma muda dela. Aham. Uhum. Essa daqui é a matriz. Ah, você acabou de falar. Ah, essa daí é? Aham. Uhum. Você começou por ela, então? Sim. Aí essas folhinhas da haste floral aqui... Tô vendo. A gente põe na terra, ela sai pezinho. Que gracinha. Sai mudinhas. Quando ela fica muito pernuda, a gente corta, aí sai bastante gainho no tronco. Olha só. E aí você vai pesquisando e sabendo não só a uma qualidade... Uma vai passando para outra, né? O que é melhor, o que, que não é. Daí vai... Essas aqui, eu fiz tudo muda por folha. Sim. Sai assim aquelas hastes floral lá, a gente corta e põe as folhinhas pra brotar. E esse aqui, ó. Sofreram com a geada, que eu tive que passar tudo lá dentro da casinha. Aí o que sobrou foi essas. Mas não morreu muito, não? Morreu muito. Morreu muito? Morreu. Ah, é que eu salvei bastante e aí elas formaram tudo de novo. Olha aquela ali, ó. Até parece que foi feita assim de uma forma... Olha, dá uma olhada aqui, que desenho. Aquele cacto lá é o rabo de sereia. É, olha lá, esse que eu tô filmando aqui, ó. Que chique, ó. Você tem várias qualidades de cactos também. Sim, né? Esses aqui é o... É a orelha do Mickey. Essa que tá pra trás aqui é o castelinho de fada. Aí vocês vão vendo só que cada uma tem a sua peculiaridade, acho que fala assim. Ah, é. Cada um tem a sua beleza natural, sua beleza, né? É. Olha aquela ali, ó. Esse aqui é o rabo de gato. As flores. Rabo de gato eu conheço. Eu vi uma vez só. É essa daqui, ó. Aquela compridinha. É aquilo lá. Eu vi uma vez só. Ela tá cheia de mata, coitada. Eu vi uma vez em Olambra. Ah. Olambra. Olha só aqui. Essa daqui, olha aqui. Pega lá em... Um talinho sobe, olha a florzinha, vai desabrochar daqui, né? Olha lá. Que gracinha, gente. Essa que a Madalena tinha, aquela ali, ó. E ela pegou, doou pra uma mulher, mas a mulher ficou numa alegria tão grande. Ela falou, agora você vai doando. Não para de doar, não. É. E ela foi doando, tem um monte de gente ali que tem. Olha essa aqui, que delicadeza. Aí. Muitas aqui também a gente doa. A gente ganha de volta também. Você não entrou em nenhum clube, não, né? Não. Se entrar, acho que é melhor ainda, né?
tem. Se você procurar na internet, você vai achar, certeza. É. E do jeito que você tem a mão boa, mas o Daniel, olha essa. Cada uma tem a sua beleza. Aí. Pode ser a mais simples que for, que elas são bonitas, né? São, é. E aí quando você vê todas reunidas assim, aí você vê a beleza que cada uma carrega. Aham. Em si. Olha essa lá. Aqui é a Dark Grande. Deixa eu ver. Mas eu tenho uma maior que tá ali na área. Essa aqui? Essa daqui, ó. Que coisa, né? Olha, quando eu cheguei aqui agora, que tava me falando lá em cima, que eu vi ali aquela cama, já me apaixonei. Minha cama tá acabando de cair, coitada. Eu falei, gente, mas que é essa isso? Essa daqui, ela chama Olivia. Palito? Olivia, palito? Essa aqui é cabeça de medusa. Olivia, palito. Cabeça de medusa essa daqui? Uhum. Muitas eu sei o nome, muitas eu não sei. E essa aqui é ouricinho. Isso que eu ia falar, essa estranha aí é o quê? É, ouricinho. Ah, de ouriço, né? Aham. Uhum. É, parece mesmo. É, parece as costinhas do ouriço. De ouriço. Essa daqui chama colher de pedreiro. Nossa, eu tinha uma gigante. Aí o meu neto fez o favor de arrancar todas as folhas. Ah. Aí a geada acabou de matar. Colher de pedreiro. Colher de pedreiro. Gente, a gente fica assim, contemplando a beleza. Essa aqui é a Shrek, que a turma fala. Qual é que é a Paula aí, Beto? Essa daqui é a... não é o Shrek, não. É a Fiona. Ah, essa aqui é a Fiona? Essa bom, é a Fiona. Eu tenho o Shrek também. Eu não conhecia. Eu achava que fosse uma coisa só, ué. Não, a Fiona tem a orelha maior. Sabia, não. Você tem o Shrek, então? Tem aqui, ó, o Shrek. Ah, eu achava que fosse aquela. Então, quem me ensinou, ensinou errado. Sim, o Shrek tem a orelha mais miudinha, miudinha em relação a ela. E a Fiona tem a orelha grande. Mas é, cara, isso é coisa de brasileiro mesmo, viu? Ali dá uns frutinhos vermelhos naquele cactus ali. É semente que vem a ser? Não, é a folha mesmo. Essa aqui, ó? Não, aqui embaixo, esse cactus aqui que eu tô filmando. Ah, sim, é florzinha. É. É a florzinha dela, daquele jeito? É. Opa. Isso aqui é chifre de alce. Ai, parece mesmo. Parece, olha só como parece. Poxa. É. A pessoa vai interpretando realmente do jeito que... Como se diz? Ela tem um nome científico. Científico, sim. Só mas... que eu não sei. É. Nós temos esse costume de ver uma coisa e... Aí coloca esse ali é o mesmo, desse aqui. Ah, é o mesmo, né? É. Aham. Uhum. A Fiona. Fiona. E esse aqui que eu achei interessante. Esse também? Aí eu não sei o nome dele. Mas ele é bonito. Esse né? Bonito. É um tipo de cacto. Também. Gente, é um mais lindo que o outro, ó. Na minha lente aqui parece que é tão grande, né, ó? Mas não é não, viu? É bem pequenininho. Aí a gente engana quando a gente vai comprar assim por foto. Que a pessoa tira a foto bem pertinho. Bem pertinho, parece que uma, né? É, aí parece que é bem grandona. Aí a hora que chega em casa, a gente leva um susto. Aí que essa aqui é a Paula. A florzinha da Paula. Ah, essa eu faço questão de mostrar. Olha que flor mais delicadinha, gente. Paula. Por que é Paula, eu não sei também, mas não, não tem nada a ver com Paula, né? Não. Tem não. Né? Esse aqui, olha que cactus mais interessante, ó. Lindo. Esse aí também. É o cabeça de velho. Então. Tá vendo? É o cabeça branca. Cabeça branca. Da música Cabeça Branca. Ah, tem mais um aqui pra enfeitar. Essa é a orelhinha de Shrek. E assim, ó, eles vão cuidando. Olha que beleza. Dá pra imaginar, ó. Dá pra vocês verem quanto aqui que tem. Aqui na porta da cozinha tem umas verruguentas muito bonitas. Vamos gravar as verruguentas também. Grandona. Vamos lá gravar elas. Continuando a gravar, enquanto eu como um pêssego. Olha que beleza. Gente, mas que coisa mais linda, né? Olha, vai indo, parece aqueles edifícios que tem lá. Daquele shake lá da Arábia lá. Qual que você falou pra mim? Aquela esse ali, né? Da moranga, o coração partido.
a diferença da pedra, da chuva de pedra aqui lá. Essas manchinhas também não é doença, não. Foi a chuva de pedra que fez. Não deu tempo de tirar. Ela veio de lado. Ela veio de lado e. Olha lá de lá, o senhor vê que tá tudo perfeito, né, Mara? Aquela, essa de cá é a orelha de gato. Tudo perfeito. Pode ser grande, pequeno, tudo perfeito. Orelha de gato é aquela ali, né? Isso, aquela do vasinho preto. Elas estão meio sem cor por causa que não tem sol. Esse aqui, seu Cícero. Elas gostam muito do sol. É a única que eu tenho aqui, a minha Romeu. Ah, gente, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha. Meu Deus, que coisa mais bela. Essa é fabulosa, Romeu, essa aqui é bem cortada. Cresceu bastante, né? Que cresceu. Linda que ela é. Essa daqui é outra de verruga. Olha lá pra você ver. Ah, é verdade. Tem verruguinhas. Essa aí ela chama Baron Bold. Não, Baron Bold não, é... Como é que você tá, meu amor? Essa eu esqueci o nome, gente. Tá tudo bem? Esse aqui é da família do Cássio, né? Isso, você é assento de sogra. Tá bom? Bom demais, né? Oh. É bom assentar num desses daí, né? Tá louco, nós temos uma, temos mais aqui. Não, filha. E essa aqui, bonita desse jeito aqui? Essa aqui? É. Ela chama Letícia. Ela fica com as bordinhas tudo vermelhas. Só que tá faltando sol, né? Ah, tá. E aquela aqui? Não é a orelha de... Essa aqui é patinha de urso. Essa aqui chama Obeso. Só que o... O bichinho andou comendo as pontinhas dela. É, né? Gente, tá de parabéns, viu? Olha aqui a Lovely Rose. Então, foi o que eu falei agora, pessoal. Vocês querendo muda, entre em contato com ela, aí, com o Daniel. Aí, ó. Primeiro eu vou mostrar... Não, primeiro eu vou mostrar a beleza da moça. Aí depois eu vou mostrar a flor. É uma flor segurando outra flor. Essa chama Jade. Jade. E a mocinha, como é que chama? Mirella. Ô, Mirella. Dá um sorriso aqui, Mirella. Ah, Mirella. Mas olha, cabeludo. De todas as que eu vi, se eu fosse escolher pra mim, se eu gostasse de planta pra ela, essa aqui, ó. Qual? Essa do Daniel aqui, essa vermelha. Ah, vermelha? Rapaz, o que que é aquilo ali, Daniel? E aí vem as outras que seria até mais comum, né? Que nem aquela chifre de veado, que já é outra qualidade de planta. Eu conheço por chifre de veado, é isso mesmo? É. Aquela verdinha ali embaixo, no vasinho branco, qual que é? Olha, ela tem um nomezinho também, ela tem uma florzinha muito bonitinha. Só que eu não sei o nome dela. Quer ver só a florzinha dela, como primeiro? Chega aí, nega. Ah, tô vendo. Agora virou bolinha, mas era... É uma flor antes? Ela fechou. Ah, é? Oi. Oi. Olha lá, já acordou. Tudo bem? Dormiu um pouquinho, nega? Dormiu mesmo? Que bom. Tudo bom, Daniel? Eu tô bom, a senhora tá bem? Tô bem. Dá licença, Deus. Ô, mocinha. Nossa, como ela cresceu. Que linda. Já tem até outra, né, filha? Tem uma irmãzinha? Tem, tá com 3 meses a irmãzinha dela. Tudo bom? Ai, graças que a Deus. Bom. Que bom. Essa aqui que é o rabo de quê mesmo? Que cabelo lindo. Essa vermelhinha? Esse aqui é taturana. Eu conheço. Ah, taturana, é. Taturana. É o rabo de gato é maior, né? Rabo de gato é... Ah, sim, não. Rabo de gato eu tenho aqui na porta da... Você tem, né? É. Madalena, você vai ficar encantada com as coisas que você vai ver ali. Você vai ver... Não é o kid, não. Você vai ficar encantada. Eu vou ali pra você ver. Agora eu não tenho as orquídeas, não é tempo. Eu perdi muita orquídea. Olha cá, só ali, que flor mais bela. Tem até uma formiguinha lá dentro andando. Você é minha pequenininha. Olha só, pessoal. Que imagem, ó. Ah, mas é mesmo. Cada uma dessas que você cuida, que você dá o carinho devido para ela, ela retribui, Daniel. Ela retribui. A planta, ela tem sensibilidade, né? Tem gente que não acredita, não, mas a minha mãe me ensinou isso, conversar com as plantas. Conversar mesmo, trocar uma ideia com ela. Na hora que vai colocar uma água, você conversa com ela. Elas amam isso, né?
Mais uma vez essa amarela aqui. É só o começo ainda das flores. Pra cá tem bastante. Olha que rosa amarela mais belíssima. Ó. Vou usar essas flores aqui em uma das minhas aberturas, porque são lindas demais, ó. Olha essa qualidade aqui de brinco de princesa. Eu conheço por brinco de princesa. Se não for, depois vocês colocam no comentário para mim saber qual que é. Mas tão linda quanto, hein? Eu vou gravar uma aqui agora, que faz tempo que eu não vejo. Olha, gente, lírio roxo, ó. Ele já deu bastante flor, agora tá fechando as flores devagarinho. Olha só que coisa mais abençoada por Deus, né? Já tem um viveiro lá de flor, lá de molho, tudo. Já é um tão presente também. Você leva, eu levo. E meu essa rosa aí. Tem a branca, tem a amarela, tem a roxa. Eu conheço ela como banana de jardim. Eu também conheço ela assim. E elas são... tem de várias matizes, né? Tem vermelha, amarela... O seu pai tem amarela lá que eu vi? Tem. Foi daqui. Foi daqui? Dessa aí de lá que eu deixei perder a raça. Não teria bota pra ele não ficar aqui. Tem medo de perder a raça, né? Pessoal, olhando assim, não dá pra imaginar a delicadeza dessa planta. Mas a delicadeza mesmo é a flor que ela dá, ó. Pena que tá granulando devido ao fundo. Mas isso aqui é uma flor, ó. Não sei se dá o nome de flor, nome, sei lá. Coração de princesa. Essa vem no seu nome. Outra qualidade de brinco também. Alguma coisa japonês, não é? É. Lá o meu pai tinha isso aí, o pai gostava tanto, e a dele morreu. Levou uma mula pra ele, plantaram que gosta também. Que beleza. Gente, esse aqui que eu falei que eu conheço como rabo de gato. Esse aí acho que é o rabo de macaco, né? Bom, se é de macaco... Tem se é de, lá, de lá de lá, você vai ver a diferença. É? É. E se interessar, ver lá os vidinhos dele, o que ele interessa mais. De cada, dali tem mesmo, esse lado aqui que regou de melancia. E aquela planta ali é outro cactus, né? É. É outro cactus. E o gatinho lá dormindo, ó. Cadê? Olha lá. Deixa só. É uma gatinha, parece, não é? Tá bem. Eu tô vendo pela barrigona dela. É assim que eu faço, Daniel. Eu vou gravando do meu jeito. Eu não vou seguindo nenhum script, padrão, né? Como a gente fala. Eu vou pegando assim e vou gravando. Aí você vai vendo essas belezinhas assim, ó. Hoje eu peguei um sabiá ali, Madalena. E o pé da melancia dele puxou pra cá, saiu lá e puxou pra cá lá. Que cuidado, né? Olha lá embaixo o outro. Olha aí, lá onde vem, ele tá indo. Fica puxando. Esse aqui já virou pra lá, sempre indo lá no meio da terra, lá pra varar a terra, lá estragar a terra. Ó, o menininho tá cuidando do pezinho de melancia, ele tá falando que vai indo pra lá e ele vai puxando, vai ajeitando. Tem outro aí? Olha. Aí tem mesmo. Perfeitinho, né? Que gracinha, né? Essa é a mini ou é daquela grande mesmo? Melancia, desse tamanho, ó. Ah, é da grandona. É da grande. É grande? Da outra vez eu colhi quase melancia aqui desse tamanho, ó. Vermelhinho, coisa mais linda. Esse aqui é um lírio, né? É uma qualidade de lírio, será? Essa é bananinha terreira também, né? Eu conheço como bananinha. Banana terreira também, né, que eles falam. Porque o botão dela parece uma banana. Aí depois ela abre florzinha. Pessoal, dá uma olhada na qualidade dessa rosa. Eu não dormi direito essa noite. Ah, daí é uma rosa, viu, gente? A outra ali, ó, pra comprovar, né, Daniel? É uma rosa, ó. Olha. É ou não é uma bênção de Deus? Uma graça dessa daqui? Eu acho que é. É, Daniel, uma vez um rapaz fez um prato de comida e... colocou essa rosa pra gente se alimentar com ela. Mas que é mesmo. É. E as cafoas dentro também, isso que é remédio.
Eu não sabia não que é remédio, mas se a gente esse come papel, as pedras, então não vejo motivo para não ser remédio, né? É lógico. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Quando eu falo que a pessoa tem amor mesmo, ó. Vocês viram que eu tô vendo lá na frente da casa deles e ainda continuo gravando, ó. Essa aqui, ó. Não sei que qualidade aí, que é. A flor mais linda é essa daqui, ó. Essa é a flor mais linda, né? Nessa flor vai tirar uma flor, vai firmar lá pra ela que é daquele. Não olha essa aqui, gente, ela, ó. Ela. Ah, pegou chuva de pedra também, né? Pegou. Aquelas que tá lá na beirada. As manchinhas não é doença, é que feriu com a chuva. Mas que linda, não? Olha. Olha só. Que bela, né? E a gente, agora, eu já sabia que você amava flor, mas agora, como diz, agora você extrapolou mesmo, né? Você sabe tirar a muda dela? Da deserta aí? É. Não sei. Você vai pegar, mas a Madalena fez em casa e funcionou. Não agora, que ela tá muito nova. Tá muito nova, então você não vai fazer isso agora. Mas quando ela estiver bem mais velha, você vai cortar aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui. Vai cortar aqui. E esse pedaço aqui, você vai passar na ponta onde você cortou canela. Pode canela em pó. E vai botar dentro da água daqui pra baixo. Ela vai enraizar. Fala desse meu netinho, só tira uma coisa. É. Madalena fez lá em casa e funcionou. O quê? Tirar muda de rosa do deserto. Ó, não sei. Então, Madalena fez em casa pra fazer um teste e funcionou. Essa daí eu comprei uma e a moça me deu a outra. A Madalena falou pra mim assim, falou, bem, vem dar uma olhada do outro lado aqui da área dela. Gente, eu tava falando pra Dedma ali e pra Madalena e pro Daniel. E pra netinha também. Se aqui na terra, cheia de tanto pecado, de tanta tristeza, tanta morte, tanto, a gente vê essas coisas maravilhosas, imagina lá do outro lado. Olha. Meu Deus, nunca tinha visto a flor. Não? Não. A flor dela parece a flor de seda. Primeira vez que eu vejo. Então, esse peludinho é o rabo de macaco, né? É, o rabo de macaco. E aquele mais... O outro lá, o outro que não tem pelinho é o de gato. É esse que é o de gato. É. E ainda continua mais e mais flores, ó. Esse aqui é você fazer muda, né, Degna? É. Você tirou pra fazer muda. Aham. Essas são as folhas. Esse daqui é de qual? Essa daí é dessa grandona aqui. Ah, sim. Entendi. Vamos ver se ela brota. Porque quando a folha é muito grande, às vezes não enraiza, mas não sai. Olha, gente, eu tava conversando com a Degna, com o Daniel. Além dela vender, né, as amizades que vai fazendo, né? Não tem como não fazer amizade, porque... E vai trocando ideia. Vai aumentando, né? Aí, ó. Eu falei, nossa, mas essa flor é estranha, é doença. A gente que não sabe o que tá falando. Não, se isso não é doença, é qualidade. Eu tava contando, se deixar assim, aí, ó, pega, né? É mais tem uma. Tem umas que fica só em raiz, só cria raiz. Só aí. Agora eu vou mostrar uma coisa aqui. Ali eu tenho bastante, ó, que tá com... Tem isso essa qualidade que eu não conheço, nunca vi. Isso aí chama cérebro. Parece mesmo. Eu ia falar, parece uma cobra enrolada, mas tudo bem. Tem aquela miudica aqui, ó. Tem essa daqui que eu já mostrei ali, que a gente não cansa de mostrar. Essa daí, né? Eu não... Nossa, olha aqui tanto que tem. É. É esse que tá. Agora, essa aqui eu achei linda. Essa aqui, quer ver, ó? Não essa aqui que eu tô mostrando, não. Essa aqui, ó. Essa eu achei linda, ó. Essa que é rabo de sereia, né? Isso. Ó, dá uma olhada na qualidade. Rabo de sereia. Aí se você olha pra cima, você vê flor. As roupas vocês deixam de lado, tá bom, pessoal? Isso que ninguém vai... Não tá vendendo, não. É por conta da chuva. É a flor, essa... Olha. Ô, Madalena, eu não sabia que tem o Shrek e a Fiona, não, viu? Tem? Tem. O Shrek é o Shrek e a Fiona é a Fiona. Ou seja, a orelha de... Deixa eu erguer essa filmadora aqui, pra mim ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Cadê o Shrek? O Shrek tá do outro lado, lá tem... É menor, bem. É bem menorzinho. Ó. Tá vendo? E aí eu aprendi mais uma que tem a Fiona. Eu não sabia da Fiona, não. É. Nossa, e quando ela pega bastante sol, ela fica com as bordinhas da orelha tudo vermelhinho. Essa planta aqui já é da família da orquídea, que ela conhece como chinelo chinês, né? Aí vai depender de onde. Tem gente que olha pra cá, vai ver um sapatinho, né? Outro... Ó.
A família da orquídea, dá pra você ver pela folha. Isso é que eu falo que é cuidar com amor das plantas, o resultado é isso aqui, ó. É, agora ele não anda mais. Gente, essa plantinha aqui, com umas flores tão delicadinhas, chama... Lágrimas de bebê. Tá vendo? Eu vou me aproximar o que eu puder aqui pra vocês terem uma noção. Então, olha as florzinhas amarelinhas, delicadinha. Caldas, ela trouxe um vasinho pra mim, de brinde. Eu compro dela também. Sim. Ela compra de mim. Lágrimas de bebê. O que ela posta, assim, às vezes que eu não tenho. Aqui eu pego a folha, coloco na terra e sai, brota. Olha. A hora que ela tiver maior um pouquinho, tempo, aí eu ponho no vasinho. Que coisa, aquelas, né? Aquelas plásticas, já é tudo muda ali. Essas aqui, foi tudo feita de folha. Olha só. É. Ou seja, uma folha já deu. Essa daí. Isso, uma folha deu essa daqui. Qual que é o nome dessa aqui, ó? Qual? Dessa... Essa aqui? É. Ah, eu não sei o nome dessa. É, de fato, são muitas, coisa, né? Né? É, são muitas. Pra guardar, né? Tem mais de... Na praia você tem até avaliado, tem muito mais de 70, né? Qualidade, né? Tem 3 mil espécies de suculenta. Às vezes, aí eu tenho só às vezes uma é parecida com a outra, mas não é a outra. Aí aqui, ó. Brotando as folhinhas, ó. Gente, mas eu vou falar a verdade. Delicadinha, que delicadinha, né? O que eu ia falar, ela falou. Ficou na minha frente um pouquinho a coisa, mas ela falou. Que bom, ó, parabéns, mas parabéns mesmo, viu? Fiquei feliz de ver que vocês têm tido esse carinho. Vocês sempre gostaram de planta, né? Você vê que coisa? Sempre gostou de planta. E agora eu tô vendo essa bênção aqui que vocês estão... Vocês pretendem fazer um barracão aqui mesmo, nesse lado? Aqui ou do lado lá? Ah, ó, pessoal. Ele tá falando pra mim que ele pretende fazer um barracão nesse pedaço aqui, ó. Ó, tem um pedaço bom aqui, ó. Dá um barracão, coisa de louco aqui, né? Olha lá que beleza, ó. Muito bom. E vão conseguir, se Deus quiser. Lógico que vai. Vamos sim. Só o fato de você já colocar no coração que vai conseguir. E essas belezas que vocês têm aqui, já conseguiu. Deixa eu voltar pra cá, eu quero ver se eu gravo uma rosinha aqui. Que eu chamo de rosinha porque é muito delicadinha. Quer ver só? Olha. Olha o tamanhozinho. O tamanhozinho dessa rosa. Bem miudinha mesmo. Deu já, ela sumiu, foi bom, agora já era florzinha, né? Mas cuidou ali, que pinou, voltou tudo de novo. É dois pés, uma roxa e uma branquinha, gente, ficou em cima do pneu. Eu, quando eu vejo flor, eu registro mesmo, porque eu acho simplesmente fantástico gravar flores. Olha. É, o pai já veio aqui e me apaixonou. Né? Eu quero tudo da mudinha, que em casa tinha, já não matou. Mas eu quero. Esse pneu tá aqui, as mudinhas, olha aqui. Dois tons, né? Lá em dois tons. Daniel tá ali embaixo na roça de brócolis. E tá pegando os brócolis ali pra me levar. Eu vou levar porque eu sou apaixonado em salada de brócolis. Ontem nós comemos pizza de brócolis. Eu gosto demais, gente. Gosto demais. Eu falei, eu vou pegar um pra você lá. Ele colheu aqui a roça. E depois que ele colheu, ainda fica um ou outro pra trás, né? Ele tá achando uns lá. A gente vê quanto ele vai querer e acerta e leva embora. Ele é um dos filhos do seu Deca, uma das pessoas que a gente acabou ganhando por conta do canal, e isso é muito bom. Deixa eu mostrar outra planta para vocês ali. Essa aí hoje? Agora. Ó, uma saidinha que o Daniel deu ali. Filmou? Eu filmei ele tirando. Uma saidinha que o Daniel foi ali, ó. Olha o que o Daniel colheu ali, ó. Essa bobinha tá pequena ainda. Daqui uma saída de que, acho que 15 minutos. Nossa, tem um... Cadê o que você falou? Pra fazer doce? Fazer semente também. Ah, e esse que... negócio aqui, tinha acabado a raiz dele aqui. É?
Aí agora descobriu. Nossa, eu comprei um pra fazer lá na roça. Onde, onde você conseguiu a qualidade dele? Vem de Santa Rita. Que beleza. Um artigo da Dégua lá que deu. O quê? A semente Muganga. Nossa, Muganga foi o pai que me deu. Então, a semente foi a Marisa que deu pro seu pai. Foi de Marisa? É. Vou mostrar com o menininho. Não, seu netinho, né? É. Netinho dele tá fazendo, gente. Isso, ó. Não, isso aqui é melão. É. Melão. Aqui já é uma araucária. Vamos respeitar o que o rapazinho aprendeu, porque não, vale a pena. É, tá de capa. Mais melão. O problema é só o desfile. Gente. Mais semente que tirou aqui, que tá guardado aí, ó. A irmãzinha dele tá mostrando pra mim aqui, ó. Essa mocinha bonita aqui, ó. Gosta. Olha o pinão, o que ele faz, ó. E olha lá o que eu tô vendo lá, ó. Muda de maracujá, é isso? Maracujá. Maracujá. E nesse livro vermelho de caixa de escola aqui, ele plantou tomate de ló. Aquele, o tomate de ló, sei qual é, que também é muito procurado. Só que plantou agora. Quantos anos ele tem? Esse tudo arde dele, ó. Agora, o dia 16. Cada coisinha tem uma coisa plantada dele. Pena que o Marco Antônio não tá aqui pra gente fazer entrevistazinha com ele, ó. Que é isso aí, meu bem? Que é isso aí? Ele tá lá com a mãe dele hoje. Que é isso aí? Hã? É um galho de árvore? Não, tava cheio de. Aqui os pinhões dele, quando aqui inchava, ele punha na terra, mas não negou um. Tem várias araucariazinhas pequenininhas lá. Olha. E ele vai vender? Ou vai plantar? Não, já plantou ali. Tá plantado ali na terra lá. Se for plantar, você não pode ir lá e planta. Olha só o que ela tá mostrando pra mim: um brócolis. Ai, hoje nós somos, né? Coisa mais linda. Você viu? Esse aqui é mugango? Ou é abóbora? Mugango. Mugango, né? Eu tava falando sobre ele, né? Só que não é só sobre ele que eu tava falando que ele não quer sujar de terra, não. Tem mais outro ali, ó. Olha lá, não vai também, não. Vai ficar aqui penduradinho, olha lá que belezinha, ó. Lá atrás daquela folha lá. Isso daqui, pra quem gosta... Que lá nem... na Pedrona, né? Minha folha Pedrona, esse dia ali com o meu cantor, lá no Axis foi que ela veio lá. Foi duas vezes o dia lá no Pedrona. Foi? Ah, lá na pedra do Itacolomi? Você foi lá e levou ele? Duas vezes já. Oh, que beleza, né? Que bom, né? Tem que incentivar mesmo o netinho. Ele gosta, se ele gosta, tem que incentivar. Né? Opa! Daniel, eu sei que a prosa tá boa, a conversa tá gostosa, a visita foi muito boa, mas eu tenho que ir. Vou pegar a estrada agora com a Madalena. Claro. Né, Madalena? Pegar a estrada agora para nós descer e a gente ir embora. Degma, muito obrigado. Obrigado, Degma, por tudo, viu? Obrigado de coração. Ô, moça bonita, tchau também, viu, meu bem? Tchau. Obrigado por ter nos recebido aqui mais uma vez. O que, que é? O que, que é? Palmeira, cajado, não está aqui na vida. Tem pó daí, você sabe, vai sair de novo, né? Porque deixa ela ver. É lenta mesmo. É copadinha. Ah, entendi. A geada desse ano matou não, não chegou a matar, né? Não, eu acho que não, acho que ela vai... Vai vingar, sim. Se tirar aquelas folhas secas lá, né? É, acho que ela vinga, né? É, ela vinga. O moleque falou, tem que arrumar um bambu, já tinha que ter tirado já, pra poder abrir a copada dela. É, comi muito pinhão desses pinhãozinhos aqui, ó. Tem vários pés aqui. Tá na terra. Não é pinhão. Não, era araucária, araucária. Tá na terra do mas seu Deca. Melhor, aqui é não? Daqui, essa é a terra do seu Deca ali ainda? Não. Pinhão. Ah, já não é mais, né? Ali é assim. Ah, entendi. Ah, é? Então é isso. É a última que cai por aqui. Terminando a minha gravação nesse pé de araucária aqui. Agora eu tenho que falar araucária porque o menininho falou que é araucária. É.